Agora eu tenho convidados especiais, o Marcos Vinícius e a Júlias. E eles estão lindos, sabe por quê? Estão vestindo roupinhas aqui da Jujuba. E você, mamãe, tem que conhecer a loja. Roupinhas do 0 ao 12 com ótimos preços. Tem, por exemplo, calça jeans pra garotinha arrasar do 1 ao 4. Por quanto, Bárbara? Por R$19,90. Tem também moda bebê pro garotão PMG. Quanto a calça jeans? R$24,00. R$24,00, tá muito barato. E tem também macacão pro menino, pra menina, por quanto? Por R$28,00. E ainda, acessórios, saída maternidade, calçados, tudo com ótimos preços. Então venha conhecer a Jujuba Moda Infantil aqui no Shopping Parque das Bandeiras. No piso de Amboy. Telefone? Telefone 3728-4121. Ah, e mais, eles já receberam a coleção Inverno 2013. Mamãe, você vai amar essa loja. Jujuba! Doce como a vida! Vem pra cá, mamãe.